você ter pedido desculpas. E você já saiu pra rua e beijou uma ou duas bocas. E pode estar fazendo o mesmo, com raiva de alguém do mesmo jeito, e tá procurando se acalmar em um beijo adeus. Hoje eu acordei com a cabeça no lugar, mas é que eu descobri que você tava lá, me obrigando a terminar. A briga foi feia, teve voz alterada, teve tudo que tem uma discussão.